大人二人、子供一人。Vai, e vamos entrar nessa pirâmide e aproveitar e largar a tua mãe, hein? A múmia. Ó, cuidado os degraus, hein? O que é aqui, Letícia? É pra você procurar a... garimpar. A serra pelada aqui, ó. O pessoal garimpando ouro aqui, ó. Rainha das Pedras. Fala. Então, né? Tá quente. Eu fui ali ver a múmia do meu marido. Tá lá, ó. Aqui, ó. Tá no sarcófago. Todo enrolado. Todo enrolado. Aqui que eu falei pra você pega o seu prato naquele restaurante e coloca aqui na, come aqui na frente do lado aqui. Vamos lá. Cocô do dinossauro. Cocô do dinossauro? Você pode pegar um pedacinho pra só sentir o sabor. Olha, você tá parecendo seu sonoro, seu sonoro. Coloca vela ou luz aqui dentro? É interessante, né? Olha como que ela fica iluminada.